sabemos que é um time de qualidade, ninguém é campeão à toa, se trata do campeão chileno, então isso tem a qualidade, veio aqui no Sul e derrotou o Grêmio dentro de casa. Então, Libertadores não tem jogo fácil, temos que chegar lá, analisar, estudar eles, tentar neutralizar a arma deles e fazer o nosso jogo. Como eu falei, a vitória é extremamente importante para a gente, e é com esse espírito, com essa mentalidade que a gente vai se preparar para esse jogo.